galerinha linda do YouTube, no vídeo de hoje eu trouxe uma resenha pra vocês. E a resenha de hoje é desses produtos aqui da Love Beauty Planet. Esses produtos aqui são produtos importados que a Unilever trouxe aqui para o Brasil. E tem muita gente aí testando e amando. Eu também não vou ficar de fora, né? Então eu trouxe aqui a resenha do shampoo, do condicionador e também da máscara, tá? Que a máscara aqui também é de lavanda, tá? Então, todos os três produtos são de lavanda e todos eles contêm óleo de argan, óleo de lavanda, que ajuda muito a nutrir o cabelo, deixando os cabelos bem sedosos, bem macios. E deixa eu mostrar aqui pra vocês o líquidozinho dele, desse shampoo, como é que ele é. Gente, esse shampoo não é liberado pra lúpulo, tá? Porém, a máscara, sim, a máscara já é liberada para lúpulo e pool, tá? Só o shampoo que não é liberado. Então, o líquido dele é assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Meio perolado, né? Meio grossinho. Já na primeira lavagem do seu cabelo, você já vai sentindo, assim, que ele vai hidratando o seu cabelo. Deixando o seu cabelo aí hidratado. Um cheiro incrível. Eu lavo ele. Geralmente, eu passo duas lavagens no meu cabelo, né? Com o shampoo. A parte que eu mais gasto é do shampoo. Aqui a tampinha dele, você, ó, aperta aqui e sai, tá? Só abrir ali pra vocês verem como é que ele é meio perolado, como vocês podem ver, um meio grossinho também. E ele é muito cheiroso, gente. Já lavando o shampoo, a gente já sente assim o cabelo bem macio, bem sedoso. Ele já vai dando aquela hidratada nele. Aí você vem com a máscara, essa máscara com um cheiro maravilhoso, olha, é bem consistente. Ela é toda branquinha. Ela contém óleo de lavanda, óleo de argan e óleo de coco também, gente, nessa máscara aqui. Deixa seu cabelo aí muito cheiroso, muito sedoso, ó. Ela é toda assim, ela é de 250 gramas, isso mesmo, gente. O valor dessa máscara tá em torno, na realidade é 190 gramas, tá? O valor dessa máscara aqui, ela sai em torno de R$ 25,00. Vocês podem encontrar elas no site ou em farmácia, tá? Em farmácia vocês também vão encontrar. E o shampoo é de 300 ml, como vocês podem ver aqui. Em seguida, depois que você lava o seu shampoo, eu passo duas vezes. Lavo primeiro, depois passo a segunda, ele espuma bastante. Em seguida, eu faço a hidratação com essa daqui. Você só vai levar 2 minutinhos, gente, só 2 minutinhos pra você hidratar seu cabelo, ficar macio, sedoso, um cheirinho incrível que dura aí até a próxima lavagem. Você vai dormir com aquele cheirinho delicioso, um cheirinho com a cara da riqueza, né, porque esses produtos aqui são maravilhosos, são importados. E em seguida você vai passar o condicionador, que ele também vem de 300 ml. Tá? O condicionador, como você já sabe também, geralmente são bem mais consistentes, né, do que o shampoo, ó. Olha, bem consistente também, ó. Ó. Dá pra você perceber, ó, como ele é bem consistente, parece até uma máscara, esse shampoo, ó. De tão consistente que ele é, você passa aí nos fios de cabelo e lava, gente, bem rapidinho, porque a proposta desses produtos é isso aí, ajudar o planeta. Então até um banho mais rápido você vai conseguir tomar, né? Porque a máscara só leva 2 minutinhos, shampoo e condicionador também é bem rapidinho. E eles têm silicone em sua fórmula, né? Que ajuda muito aí no cabelo também. E ele é sem parabeno, sem corante. Ele é um produto vegano, não é testado em animais, pelo menos aqui no Brasil ele não é testado em animais, tá bom, gente? Lá fora dos países eu não sei como funciona, mas aqui no Brasil ele é um produto vegano, tá bom? Então é sem corante, vegano, é livre de parabenos, a máscara é liberada assim pra lúpulo e pool, e o shampoo não é liberado para lúpulo e pool. Eu vou deixar também aqui no box de informação pra vocês ficar aí conferir tudo direitinho, tá bom, gente? E a máscara, como eu já falei, contém óleo de coco, óleo de argan, óleo de lavanda, que deixa o nosso cabelo aí bem macio, bem maleável, soltinho, leve. E sem falar, gente, que ele ajuda a controlar o frizz também do nosso cabelo, tá? Ele deixa macio, sedoso, bem leve, ajudando também a controlar os fios, os frizz do cabelo, tá? Bom, gente, então, esses aqui são o shampoo, né, como eu já falei, e tem outras marcas em linha também. Esse é da óleo
argan e lavanda. Essas lavandas são cultivadas aí na França e tem uma colheita aí excelente de primeira qualidade, tá, gente? Então é isso daí. Essa é minha resenha, esse é meu vídeo de hoje. Se você não encontrar aí na sua cidade, na sua farmácia ou supermercado, porque através da Unileve você já tem acesso a esses produtinhos, eu vou deixar o link do site Compra Certa aqui no box de informação, que eles também estão com esses produtos lá para vender, tá bom, gente? Então, se você não tem na sua cidade, acesse o link aqui embaixo da loja Compra Certa e tenha acesso a esses produtos, porque eles são excelentes. Eu amei, o cheirinho é incrível, a cara da riqueza. Eu tenho certeza que você vai amar também. Bom, se você não é inscrito por aqui, eu te convido a se inscrever no meu canal. Tem um botão vermelho aqui embaixo, você clica nele. Em seguida aparece o sininho, você clica nesse sininho para confirmar a inscrição. Não esquece de clicar muito em gostei. Compartilha também esse vídeo em suas redes sociais. Vou finalizando o vídeo de hoje por aqui, deixando um super beijo carinhoso. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Super beijo e tchau!